bem conhecido da torcida do estado, é o ex-volante goiano, que jogou por 13 anos no Paraná Clube. Você lembra, né? Goiano, claro. Um jogador que o torcedor do Paraná gosta muito. Olha, chegando lá na grande área, a tentativa do Diego, colocou pelo meio no arremate. Defendeu o goleiro, Vitor. Um chute do Muricy. Pois é, Xavier, mas o lance mostrou o que está acontecendo agora. O Toledo está indo muito mais para cima do Londrina, buscando a vitória novamente. Depois que parou a chuva, voltou a atacar. O Toledo agora tem a posse de bola, lá vai o Muricy. Tenta chegar no campo de ataque. Muricy. Fica em direção grande área. Passou bem o Lucas. Vai agora no campo de ataque. Velocidade. Só que o passe saiu muito mal. Deu o corte no meio de campo. O Muricy recuperou. O saiu. Contato normal. Tranquilo. Então tá aí. Ipiranga, troque por passagens aéreas. Vai, vai. Dominique briga. Chega na marcação ali. O Muricy, você não percebe um time com qualidade. Gustavo entrou ali, toca a bola, tem qualidade técnica, mas você tem que arriscar mais. Deliciosa, boa demais. Olha só que colônia boa. Colônia 0 álcool, a chance, ele tem pressa, entregou bola rapidamente ali, voltou mais atrás um pouco para o Muricy. Muricy dominou, deu um tapa na bola lá do lado esquerdo, apareceu o Maicon para ajudar. A distância que ficou difícil. O 13 entrou, é o 13 Diego, né? Então isso. Saiu o Fabiano, zagueiro com a 3, entrou o número 13, Diego, na equipe do Maringá. Ele lançou o pé, passou. Pé sobre a bola, entregou pro Max, perdeu o Max. Recupera o time do... Rádio Guaçu e Rádio Arapongas 1240M, que comanda a audiência em Arapongas. Muricy passou pelo marcador, vai para a linha de fundo, tá chegando, tabelando com o Rai. Arapongas perde Marquinhos também, recupera o Arapongas. Empurrou Augusto, três dedos na bola, boa subida, apareceu Raul no comando de ataque, lado direito, tá chegando o time do Arapongas, é marcado por dois Marquinhos. Chegou o Alco, Jorge Miguel para Muricy, Muricy para o Marquinhos. Primeiro pau, sobe o goleirão Edson, deu um soco na bola, ele bateu na bola, Muricy corre atrás dela, tem ali o seu companheiro, tentou retornar a bola para o goiano, Gamboa, ganhando a casa.com.br, confira as grandes ofertas, grandes promoções, aqui se defende o Toledo. Muricy esperava a saída do Giovani, Giovani não saiu, Muricy chama a atenção. 58 anos, apareceu o time do Arapongas tocando bola bonito, tá chegando, carregou pro Pimba, chega Muricy, meteu a cabeça preta na bola branca. O lateral marca
Marcão foi sair jogando. Legal, Marcão carregou, tocou para Muricy. Tô gostando do Muricy também. Lado direito, entregou por um tento a zero. Estamos com 3 minutos e 40 da etapa complementar. 3 e 40 é Toledo e Prudentópolis. Quero mandar um abraço aqui para a galera que está pela internet ouvindo a gente. O Ângelo Soprani, o Souza e também o Segura. Mauro Segura, segura por aí, 2 a 0 para o Toledo. Toledo toca a bola no campo de ataque, boa, Aparecida Marquinhos dentro da área, vai pro cruzamento, apareceu para Muricy. Vai ter alteração no time do Araponga, já já o Tom vai falar. Olha, recebo o e-mail do Batista e também do Cego, lá da cidade de Luiz Eduardo Magalhães, da Bahia. Ele quase escapou do comando, tocou bola pro Maicon Lucas, Maicon Lucas, bola fica ali, sassaricando bola com o Casal. Essa zaga lá de trás, rebote foi sobrar com quem? Quem meteu a cabeça foi o jogador que é o Maicon. Maicon Cerveja, que vem só o que de melhor interessa, uma boa cerveja, o sabor Unimed, o melhor plano é viver, o segundo melhor é Unimed, Unimed, um doutor plano de saúde. A bola vai ficar 1 a 0, o Toledo vai perdendo, a bola fica com o Muricy, toca a bola, bola tocada, vem descendo o time do Cianorte, bola esticada, o Muricy, ele pega a bola, domina, toca pro... E foi infeliz o Cairo no cabeçado de raspãozinho pra fora, e vem aqui procurar dar o combate, procurar ajeitar. Tem o Jardim Porto Alegre, Centro Comercial Catedral, lá vem descendo o time do Toledo, o Toledo estica, a bola na esquerda, ataca, cortou, tirou o perigo, rebote vai sobrar com o jogador do Toledo, que é o Muricy, dominou o Muricy, uma pinta, outra pinta, chegou. Por enquanto lá vem o Toledo pro ataque, bola tocada aqui na direita, quem sabe agora vai ser, agora vai ser. Jogou a toalha, a bola fica com o Muricy, Muricy abre aqui lá na esquerda. Toledo já cobrou, teve pressa, bola com o Muricy. Muricy domina, é ali no grande ciclo do gramado, abertura feita passagem, na esquerda, né? Então de bobo não tem nada. Lá vem descendo o estilo operário, bola na esquerda. Finta legal do jogador Everson. Chegou, foi na bola. Bola foi pela linha lateral. Esse, é lateral. O grandalhão, o baço, e travou na hora certa. Estufar a rede, o casado. Rogerinho, estamos com 19:40.